Olá, galerinha do YouTube, e hoje eu vou ensinar vocês como fazer slime completa, slime, ó. Então, hoje a gente tem aqui água bolicada, bicarbonato, aqui, ó, tinta se você quiser colorir e glitter também se você quiser colorir. Cola transparente, cola branca que não tá muito pesado porque é muito gordão. Então vamos começar. Eu vou colocar isso aqui, né? Vou tirar a colher. Gente, eu vou colocar só isso, porque eu vou colocar um pouquinho da branca também. Sim. Nossa, vai ficar muito grandona. Pronto. Agora eu vou pôr o glitter. Tá bom. Agora não vou misturar, não. Agora o negócio aqui. Tá bom, porque um roxo bem escurão. Então vamos, né? Um pouquinho de água bolicada, porque senão ela fica muito duro o seu slime. Então vamos. Só 3 pinguinhos. Só. Agora tá bom. Vamos pegar o dedinho assim, ó. Igual sal, igual vocês pegam sal, né? Pegar um pouquinho assim. E colocar aqui. E saborar aqui. Vou colocar mais um pouquinho, porque senão, gente, não matinha. Colocar dentro disso aqui, né? Pra não derramar. Agora eu vou mexer. Nossa, que lindo que tá ficando, gente. Eu vou mostrar pra você daqui a pouco. Deixa eu só misturar. Olha aqui, gente. Olha que linda. Tá amando. Gente, se a sua não tiver, você coloca só 3 gotinhas daqui. Gente, eu vou arrumar aqui, né? Porque tava toda atrapalhada. Gente, já tá dando certo. Gente, olha, na hora que eu vou fazendo assim, já tá muito boa. É que, gente, não tá água. Não está água, porque essa é a forma completa da slime. Vamos mexer muito. Eu vou pegar aqui do pote, né? Porque já tá desgarrando o pote. Nossa, tá mesmo. Gente, olha que cor mais linda. Daqui a pouco eu vou fazer sem
sem tinta, né? Que a gente vai fazer duas. Eu vou ter que sentar. Vou ficar aqui, né? Do pote. Gente, já está pronta. Ela do pote, né? Olha aqui. Gente, pode ser essa daqui também, ó. Pode estar escrito, só que se você colocar só essa daqui, não dá. Agora você tem que colocar os dois. Essa daqui, ó. Não sei se ela não tem, né? Mas ela deve ter, porque toda cor tem isso. Vou mexer mais, né? Pra não ficar grudento. Gente, tem gente que quer fazer uma slime, só que não tem os ingredientes. Igual, se você tivesse a cola, faz só a cola e a água boricada. E isso aqui. Gente, na hora que tivesse pronto, né? Já tá muito bom. Igual. Gente, deixa eu ver aqui se tá boa. Olha, tá muito boa. É, tá muito boa. Eu vou, né? Tá muito boa, gente. Não tá grudando. Peraí, eu vou tirar uma coisa. Vou tirar aqui da colher. Tá muito grudenta. Vou tirar ela do pote, né, gente? Porque senão, né, não vai dar pra nós mexer nela. Aqui, gente, olha aqui. Vou arredar os potinhos, né? Tá muito molinho. Vou deixar ela aqui na mesa, né? Gente, ó, vou fazer o clipe, né? Ui. Pronto, vou colocar aqui. Gente, olha que gostosa que está. Vou fazer uma bolha. Gente, hoje eu vou fazer uma clara, sem tinta. E uma, aqui ó, duas sem tinta. E duas com tinta, quer dizer, né? E uma com sem tinta. Porque senão, gente... Aí depois a gente mistura pra ver como que fica, né? Fica roxo claro. Aqui, gente, ó. Ficou cor. Só que não deu tanto certo. Então vamos fazer o clipe. Eu vou tirar aqui e vou passar aqui. Olha. Pronto, agora eu vou fazer a outra. Tchau, gente! Então, deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho da notificação
Pra você não perder nenhum vídeo novo aqui no canal, tá? Então,